Fala galera, vídeo novo e bem longo para vocês do jeito que vocês me pediram. O vídeo de hoje vai ser meio diferente do que a gente tá acostumado a ver por aqui, né? A gente traz muita resenha, muito antes e depois, mas hoje eu vou mostrar para vocês um aparelho para fazer cachos. Porém, ele é meio diferente do tradicional Babyliss, tá? Apesar de que esse aparelho tem um sistema bem parecido com o Babyliss, ele ainda é diferente. Eu vou fazer nesse cabelinho aí, que tem progressiva, tá limpinho, já tá seco. Eu tô aplicando um silicone antes, que é pra gente proteger do calor, tá? O silicone faz essa proteção muito bem feita, a gente pode confiar. E agora eu vou mostrar pra vocês como que é o efeito desse aparelho e depois, durante o vídeo, eu vou falando mais detalhes sobre ele. Bom, meu povo, esse aparelho de fazer cachos se chama o Mate Air. Eu acho que é assim que se pronuncia, tá? Tá escrito aí na caixa pra vocês. Eu comprei esse aparelho em 2019, no início do ano. Gente, e só agora eu tô usando com frequência aqui no salão, porque aconteceu o seguinte, deixa eu contar pra vocês. Eu comprei no eBay, porém, quando eu comprei essa tulipa de fazer cachos automática, né, que é assim que ela é conhecida, eu não olhei qual modelo de tomada que eu ia pedir. E comprei assim, qualquer uma. Resultado, eu fiquei um maior tempão sem usar, procurando um adaptador, né, pra colocar aí, eu vou mostrar pra vocês. Pra poder usar aqui no salão. Ou seja, quando vocês forem comprar alguma coisa fora do país, reparem esse tipo de detalhe, tá? Ainda mais se forem aparelhos elétricos, né? Porque essa tomada é de uso internacional, ela não adapta aqui. Então eu tive que caçar um adaptador, que também não foi fácil de achar, para eu poder ligar o meu aparelho e usar. E foi uma das compras mais satisfatórias que eu já fiz em questão de aparelho, tá? Porque eu tenho ele há um tempo, apesar de não estar usando ele há muito tempo. Está super conservadinho, estava na caixa, guardadinho, e agora está trabalhando horrores e está aguentando o tranco. Eu escolhi meu aparelho na cor preta, que vem com tipo um glitterzinho, porém eu acho que tem esse aparelho na cor vermelha, rosa, branco, ou seja, tem várias opções de cores, tá? Eu vou deixar aqui embaixo o link do vendedor que eu comprei, se não tiver dele, eu deixo de... porque tem bastante tempo que eu comprei, eu deixo de outro vendedor lá do eBay. Aqui vem, gente, quatro botões para ligar. Tem o para ligar e desligar, né, e travar, eu já explico. Tem outro para subir e descer a temperatura e outro no meio para trocar as funções. Porque esse aparelho te dá a opção de regular o tempo que o cabelo fica dentro dele, formando cacho, e te dá a opção de escolher a temperatura a qual você quer expor a mecha de cabelo. Eu achei meio complicadinho mexer nele nas primeiras vezes que eu usei, mas logo já me adaptei. Você vai mexendo nos botões e vai vendo as funções mudarem logo ali, naquele painelzinho que vem na cor preta e com escrita de azul. Você vai apertando e vai tudo mudando. Vou falar para vocês alguns detalhes que talvez sejam interessantes, caso alguém aí se interesse por comprar esse aparelho. Eu costumava fazer cachos com a chapinha vermelha da Gama que eu tenho aqui, que é super antiga, né? Quando eu precisava finalizar algum cabelo com cacho ou fazer algum penteado, eu usava ela. Ela é arredondada e não esquenta muito, então se encaixava super bem nessa função. Porém, tem cabelo que eu preciso preparar para fazer penteado, aí o cabelo geralmente precisa estar com mousse e começou a ficar agarrando na chapinha. Mesmo ela estando bem limpinha, não ficava um cacho perfeitinho, sabe? E com esse aparelho fica um luxo de cacho, gente. Eu amei. Sobre os detalhes do aparelho é o seguinte, o cabo dele é bem grande e é giratório, então facilita bastante o manuseio.
O aparelho é bivolt e vem com um visor de temperatura, né, onde marca o tempo. Eu vou mostrar mais detalhes para vocês lá no final do vídeo. Vem medindo em Fahrenheit, ou seja, ele vai, se eu não me engano, a 350 graus Fahrenheit, tá? Ou seja, não se assuste achando aí que você tá colocando o cabelo exposto a 350, 300 graus que vai queimar. O Fahrenheit é muito mais alto que o grau que a gente usa aqui no Brasil para medir as coisas, que é o Celsius, tá? Então, eu vou colocar uma tabelinha passando aqui mostrando para vocês quanto que é o grau que ela chega, que esse aparelho chega, e quanto que equivale ao grau que a gente usa aqui no Brasil. Deixa eu falar um pouquinho do sistema de tempo. O tempo que a mecha fica dentro do aparelho é o seguinte: se eu não me engano, o menor tempo que dá para escolher é 9 ou 11 segundos, alguma coisa assim. E o maior tempo possível para a gente escolher para a mecha ficar lá dentro é de 19 segundos. Você pega a mechinha, posiciona aqui no meio com a abertura virada para você e o próprio aparelho, você aperta um botãozinho. O próprio aparelho se encarrega de enrolar essa mechinha. Já vou mostrar um botãozinho para vocês que tem uma seta para direita e uma seta para esquerda, então você escolhe para qual lado você quer movimentar o cacho. Conselho que eu dou é não pegue mechas muito grossas e nem cabelo embaraçado, porque pode enroscar dentro do aparelho e dar um ruim danado, tá? Ah, e essa, o cilindro que tem aí dentro é onde o cabelo esquenta, né? É como se fosse o cilindro do Babyliss mesmo. E esse cilindro, ele é de cerâmica, tá? Ele é revestido de cerâmica. Já na questão de durabilidade dos cachos, acontece o seguinte: o calor do aparelho é que dá o formato aos cachos que a gente está criando, né? E isso ele faz super bem. A temperatura me parece bem constante. Porém, para conseguir cachos aí bem duradouros, né, é preciso a gente preparar o cabelo antes. Geralmente, cabelos com pouco produto finalizador, que dão muito condicionamento, ficam com o cacho por mais tempo. Então, assim, evitar muito condicionador, muita máscara e muito creme sem enxágue no dia que for usar esse aparelho é a melhor opção para durabilidade. A questão de evitar então aí o frizz e dar uma proteção ao cabelo do calor que ele vai receber, a gente consegue com um bom silicone na pré-escovação, tá? E antes de fazer os cachos. Podemos usar também um mousse modelador antes da gente aí fazer a escova, isso ajuda bastante a dar mais volume. E terminando os cachos, a gente pode optar por usar um spray de fixação para aumentar a durabilidade também. Thank you.
Olha só como é que ficaram meus cachos, bem desajeitado assim para início, né? Porque eu costumo muito fazer as coisas no cabelo dos outros e no meu, quando eu vou pegar para fazer a direção é contrária, até eu acostumar é um custo. Mas galera, eu amo usar meu cabelo assim com cachos, com algumas ondas. Eu acho que dá um volume super bonito. E eu espero muito que vocês tenham gostado do conteúdo do vídeo de hoje. Se gostarem de assuntos diferentes assim, é só me falar aqui nos comentários, tá bom? Um grande, grande beijo para vocês e aguardem que essa semana eu volto. Beijão, tchau, tchau.